municipal. Esta vez, um evento especial de todos os anos. Não só me vem o perfil na HBO, mas também na TV. E agora, com vocês, no canto vermelho, representando o Canadá, Estados Unidos e Haiti, com um imenso combinado de 952 quilos, com um total de 20 Grammys, 15 prémios Júnior, 7 MTV Awards, 5 álbuns no topo da Billboard, 3 prémios Nickelodeon Kids Choice Awards e uma chocante derrota nos Oscars. Eles são os reis dos Unidos, os presidentes da pop, os primeiros ministros da Inglaterra. Senhoras e senhores, meninos e meninas, cidadãos portugueses, preparem-se para os campeões invictos dos pesos pesados.